Olá, boa tarde. Bem-vindos ao meu canal, Orquídeas de Portugal. Eu sou a Anabela. Eu gostava de vos falar sobre a questão de cortar ou não cortar as hastes após a floração, se se corta ou não se corta após o terceiro nó, o que é isso do terceiro nó? Fui-me investigar e percebi que o terceiro nó ou o quarto nó não é de facto assim que corresponde à realidade, é a necessidade de deixar ou não as hastes para posteriores florações. Portanto, a questão aqui é: vamos cortar ou não cortar? Eu no vídeo anterior fiz o replante destas duas phalaenopsis, tinham as raízes más, e portanto, aqui a questão é: se eu vou cortar ou não vou cortar? Primeiro é importante perceber que estas plantas acabadas de comprar estão-se a adaptar às minhas condições. E embora eu goste muito, muito das flores, a planta vai precisar de muita energia para renovar o seu sistema radicular e não vai ser compatível ter energia para as duas situações, que é manter estas hastes florais, porque as hastes levam muita energia de uma planta. Portanto, o que eu vou fazer, sem qualquer dúvida, e eu nunca questiono, porque eu prefiro a planta, às flores, porque para o ano ela vai ter flores, eu opto por cortar. Já não sei quais foram as tesouras utilizadas em cada uma, portanto, nem arrisco. Como já sabem, os meus procedimentos são, desinfetar as tesouras. Desinfetadas, eu a seguir meto aqui num copo que tenho com água, que é para elas arrefecerem e não queimar a planta. Não é? Utilizo maçarico, mas qualquer pessoa pode utilizar álcool, desde que desinfete de facto bem toda a área de corte. Tá bem? Outra coisa que me pergunta é se temos que usar sempre luvas. Não, não temos que usar luvas, podemos não usar luvas. Eu hoje, como estou a dedicar aqui a minha tarde, o meu feriado, totalmente às plantas, vou manusear muitas plantas. Se eventualmente tocar uma planta que esteja doente, eu prefiro, quando voltar a tocar, não transmitir. Portanto, após este vídeo, eu vou descartar as luvas e vou pô-las para o lixo. Não é? Pronto. Então, relativamente às hastes florais desta planta amarela, que não sei a identificação, portanto, não é possível conhecer. Às vezes pode ser ver por milagres. Este barulho que acabou de acontecer foi uma toranja a cair. Há pessoas que dizem: eu aqui utilizo canela. Sim, podem utilizar canela. Eu não utilizo. Se houvesse aqui alguma folha que estivesse podre, eu cortaria a folha e utilizaria canela. Portanto, temos aqui um belo ramalhete. Podemos utilizá-lo na nossa casa, no vaso, podemos fazer isso. Tá bem? Portanto, a planta está pronta para iniciar, tem o substrato novo, está pronto para iniciar a sua adaptação ao novo substrato, ao novo vaso, ao novo ambiente onde vai estar. Tá bem? Devem, e esta também. Voltar umas desinfetadas e depois onde é que vamos metê-las? Isto é de extrema importância. Embora eu vá manter as minhas phalaenopsis na janela da cozinha, para já eu não posso fazer, porque de manhã dá lá um bocadinho de sol e eu não quero que elas apanhem sol. Portanto, eu vou retirá-las para um bocadinho, para um sítio mais fresco, e quando elas apresentarem ou o início de uma folha nova ou vejam uma coifa,
nessa altura sim já poderei passar para lá. Tá bem? Depois a outra parte muito controversa é se adubamos ou não adubamos aqui estão as flores, dá para fazer um belo arranjo em casa, quem for jeitoso para o assunto. Eu não sou grande fã de arranjos florais e portanto vamos então manter as plantas nessa situação. Depois temos a outra questão que é as plantas, isto são as plantas que acabamos de comprar. Depois temos a outra questão que é as plantas que já temos na nossa casa, já estão adaptadas e dão estas hastes que eu medi com 1,5 m. Só tenho que aqui, nem chego lá. Pronto. O que é que eu tenho aqui? Eu não sei se conseguem ver. Aqui não consigo tocar. Esta planta já deu flores aqui em várias áreas, parou aqui, nota-se, depois voltou a desenvolver-se aqui, voltou-se a desenvolver aqui, voltou-se a desenvolver aqui, parou aqui, neste bocadinho, e agora está a dar mais flores. A questão de sempre cortar as hastes é o seguinte, nós temos que perceber, de facto, o que é que esperamos de uma planta, está bem? O que é que esperamos de uma Phalaenopsis ou de uma floração? Eu corto sempre as minhas hastes, porquê? Porque a planta precisa se regenerar e ao cortar esta planta ela vai deixar de gastar energia com isto, com esta parte aqui, vai concentrar toda a sua energia com folhas novas, raízes novas e vai emitir as novas hastes e essas novas hastes vêm com toda a energia. E isto é o que eu espero das minhas Phalaenopsis. Há pessoas que não se importam de ter flores o ano inteiro e terem uma ou duas flores, que é o que vai acontecer aqui. Aqui, este canto aqui, esta ponta, o máximo que se eu deixar, o máximo que vai acontecer é ela dar-me uma ou duas flores. E eu não quero isso. Portanto, isto tem sempre a ver com o que esperamos das Phalaenopsis, está bem? Se cortar ou não cortar. Eu corto. E corto sempre. Tá bem? Depois temos a outra questão, e irei já a seguir cortar, já tenho umas estruturas infectadas. Depois a outra questão é, deixando a haste floral para emitir novas florações, qual é o nó onde se corta aqui? No segundo, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto? Este tem 6 nós. Onde se corta é sempre aqui, onde temos o primeiro nó. A ver. E no seguinte, já temos aqui onde foi a primeira floração, é aqui no meio que se corta, não há terceiro ou quarto nó. A planta até pode ser ter 2 nós, portanto nós fazemos este corte por aqui. Está bem? Quanto mais nós tiver, mais probabilidade já de terem bifurcações. Está bem? Pronto. Se a planta seca as hastes, devemos cortá-la logo, é inestético, a planta está-se a estragar, aquele material está ali seco, está-se a deteriorar, pode causar fungos, tem que se remover. Às vezes vejo plantas com novas florações, ainda com hastes velhas. Porquê daquilo? Dá um ar de quem não se importa, portanto, desleixo, está bem? Isto é o que eu faço, está bem? Neste caso, aqui, eu vou cortar a haste rente, não vou reutilizar a haste, não vou utilizá-la para nada. O que é que nós poderíamos fazer aqui? Esperar aqui 3 semanas, está bem? O mínimo que se espera, isto também é muito controverso, seria clonar esta haste, está bem? Portanto, eu vou com esta planta a ensinar a clonar e depois vou-vos mostrar uma outra planta que já tinha pensado para o vídeo, onde já existe o clone, em que já existe realmente o cake a desenvolver-se, está bem? Espero ter ajudado e ter sido clara relativamente a esta questão de cortar ou não cortar as hastes. É sempre muito controverso. Isto é o que eu faço, outras pessoas farão outras coisas, mas isto é o que eu faço. Eu corto as hastes, está bem? Obrigada, boa tarde.